Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Caio. O vídeo de agora é uma CPFD, que eu faço de vez em quando, aqueles esporádicos que juntam três animes com um eixo em comum de debate. Juntou três novamente, então eu juntei um tema. E o tema agora, vou falar o tema antes dos animes, é amplitude. Por que que eu falo o tema antes dos animes? Porque é um tema, é uma palavra, né? O que eu vou analisar junto a essa palavra? Amplitude. O quanto o anime abrange no seu cenário, ou no seu plot, ou na narrativa. E não vou falar tanto de personagem dessa vez, mas eu vou falar da amplitude geral da obra. O quanto que as fronteiras da obra, tipo, pensa numa obra como uma cidade, o quanto ela é de fato tem expansão o cenário, o quanto o cenário ali está tentando atingir, ou o quanto é de fato o tamanho dele, entendeu? O quanto funciona. É difícil de falar até disso aí, eu sei. Mas os três filmes são. Que eu vou usar esse texto temático. Eevee no Gigan. Eevee no Gigan é, no caso, um sci-fi de Android, ou de humanos e androides. Então a amplitude é mais ou menos a sociedade, as relações onde os androides interagem ali nesse novo patamar técnico, tecnológico da sociedade. Também o Aka Okami wa Shogakusei, onde a amplitude é simplesmente a vida da Oko, a vida da protagonista. Então a amplitude nada mais é do que o cotidiano dela e as relações interpessoais que ela tem, embora no Eevee no Gigan também seja isso. Então, o Eevee no Gigan, ele tem uma amplitude de cenário ampla, mas é como se fosse um círculo dentro do círculo, e o círculo dentro do círculo fica uma espécie de bem contido, bem suprimido e bem delimitado, mas é bem condensado, eu diria, condensado. É ao contrário do outro filme, que é o terceiro, que é o Tenki no Ko. São esses três: o Tenki no Ko, o Eevee no Gigan e o Aka Okami wa Shogakusei. Acho que é Shogakusei. Cada um tem uma amplitude e cada um lida com essa amplitude. E a consequência de lidar com essa amplitude é o que eu vou debater aqui, passando as imagens, né? Passando uma imagem de cada um e debatendo a amplitude de cada um individualmente, fazendo comparações entre eles, porque é o eixo temático do debate, como eu faço nas OCPs FDs. Costumeiramente faço isso. Então vamos lá, pessoal. Eu vou cortar aqui a câmera e vou abrir a imagem. Abrindo a imagem. Começando por Eevee no Gigan. Então, como eu falei, Eevee no Gigan, a amplitude dele, com o nosso protagonista, que eu vou ver o nome aqui que eu esqueci, eu sempre esqueço. Mas temos aqui o Rikuo. A amplitude de Eevee no Gigan é uma amplitude um tanto quanto de consequências da sociedade, consequências das novas tecnologias na sociedade, dos novos paradigmas que são elencados no decorrer da interação com as novas tecnologias e com as, enfim, com o que as novas tecnologias acabam causando para a sociedade e as consequências gerais disso. Tanto o preconceito que se leva contra uma tecnologia que se torna uma espécie de substituto do humano, quanto no sentido de que, de fato, o humano começa a se tornar obsoleto e a máquina começa a se tornar tão humana quanto um humano. E isso dá um puta de um conflito. Então a amplitude daqui é uma sociedade completamente gigantesca, é uma amplitude enfim, do tempo presente como um todo, porém debatido num bar, num pub, né? Eu prefiro pub do que bar, que é o Eevee no Gigan. O Eevee no Gigan é o bar onde toda essa amplitude da sociedade é condensada, por isso que eu falei que é condensada, em um ponto muito específico e com um debate muito específico, que é relações interpessoais entre humanos e as IAs, ou entre humanos e os androides, ou robôs, eu acho melhor android, que são a tecnologia que despontou, e o quanto isso é complexo. Mas é numa pegada muito intimista, é um anime muito, como eu falei, de você entender o outro, de você entender o contexto, de você humanizar, digamos, humanizar o android e humanizar as relações para com o objeto, né? O Android sendo um objeto, o humano humanizando a sua própria índole, o seu próprio sentimento em relação ao objeto. E o objeto como um ser inteligente, humanizando a sua própria postura, obrigatoriamente, porque ele é programado para isso, mas para além de obrigatoriamente criando personalidade, criando expressividade, digamos, mais sentimental, sensitiva, mais humana mesmo, né? Vou falar a palavra, a humana, os Androids se tornando humanos. E nisso, é essa via de mão dupla, onde os humanos perdem a sua humanidade porque os androides ganham humanidade, e os androides ganham humanidade porque os humanos perdem a humanidade. Então esse é o debate, essa é a amplitude do anime.
Não é uma amplitude fácil de debater. Por quê? Porque a proposta do anime não é fazer uma crítica à sociedade. A proposta do anime é fazer uma crítica aos personagens e à sua própria postura em relação aos seres que estão ao redor, principalmente aos seres objetos, aos seres objetivos, que são os androides. Então tem esse dilema do Rico e do Masakasu, que, principalmente o Masakasu, que tem um problema, um preconceito arraigado por causa que o androide dele parou de falar com ele e abandonou ele quando ele era criança, porque o pai dele comandou o androide dele a parar de falar com ele. Ele foi programado ou condicionado ou obrigado a não mais fazer o que ele fazia. E isso deu um trauma fodido no Masakasu. Então, a ideia do filme é trazer a reconciliação entre a humanidade e a sua própria criação, que são os androides. É entre a humanidade e o respeito para a sua própria criação. Ou seja, é que nem Deus para com os humanos. Deus, nosso Deus, né? O Deus, digamos, Deus tradicional, né? Ele respeita os humanos. Ele ama os humanos. E o homem, criando o androide, deveria respeitar o androide e amar. Não no sentido afetivo, tá? No sentido de amar a sua obra. Tipo, você não desrespeita o seu computador ou o seu celular, você não vai jogar o celular no chão ou, sei lá, xingar o seu celular. Embora a gente xingue, às vezes. Mas a pegada é, a amplitude aqui é tratar as coisas que são nossa obra, que tem, nesse caso, sentimentos, né? Porque eles se equivalem aos humanos, com dignidade. Agora, logicamente, se fosse só um objeto inanimado, que não pensa e que teoricamente não sente, que é a ideia de um androide, aliás, que é a ideia de um robô. Esse é o dilema, né? O quando a humanidade nasce, no sentido de que ela pode nascer num ser que não é humano, num ser que não é orgânico. Então, esse é o debate, essa amplitude da crítica do anime. Meio que essa crítica meio que não existe diretamente, ela é indireta, tá? Eu tô só expandindo aqui o negócio. Mas essa é a pegada. Então, é muito interessante. A amplitude do negócio é muito interessante e é muito bem feito. Por quê? Porque é ali o Rikuo e o Masakasu entendendo a si mesmo, entendendo as regras do Eevee no Jikan, entendendo a complexidade dos novos humanos, né, dos androides humanizados, dos androides humanoides, entendendo o quanto as coisas estão diferentes agora, principalmente porque, enfim, é um paradigma terrivelmente diverso, entendeu? Os humanos não estão mais sozinhos, eles não são as únicas criaturas inteligentes. E aparentemente os androides são equivalentes mesmo, entendeu? Mas não dá para ter certeza ainda. Mas eles estão em evolução ainda no anime também. Então tem isso também. Tem até uma geração de um Katoran lá, ou do THX, que é o androide do Masakazu, que é uma geração anterior, que ele é mais robótico. As gerações mais novas, elas são muito próximas aos humanos. Que nem a Sammy, que é a androide do Rico. Ela é muito, muito. Ela consegue imitar perfeitamente os humanos. E é, aliás, a moça aqui que vocês estão vendo na imagem. É a Sammy e o Rico na imagem. Então, esse é o debate com a linha de amplitude. A amplitude de Eevee no Jikan é essa. É uma amplitude social, completa, com o um paradigma tratado no micro. É o reflexo no micro do macro, entendeu? A situação da sociedade refletindo-se nos comportamentos humanos, nos comportamentos dos personagens, nas suas posturas e ações cotidianas. E através disso, fazer essa crítica toda, ou esse debate inspirado no anime, no caso. O próximo temos aqui o Aka Okami, vou ver de novo o nome, porque é um nome difícil de pronunciar, o Aka Okami wa Shogakusei, que é a nossa jovem Oko, a amplitude da Oko, ou da Oriko, não, o nome dela é Oriko, mas o apelido dela é Oko. Eu deixei essa imagem aqui, que é do menininho meio secundário na história, mas eu acho ele importante. Eu vou pegar o nome dele aqui. Deixa eu ver. Espero achar ele aqui rapidamente. Se tiver, né? Porque eu não tenho certeza se tem o nome dele. Nem tem o nome dele. Acho que é Shouta. Eu chuto que é Shouta. Mas eu não tenho certeza. Porque é um personagem secundário. Mas digamos, esse rapaz aí da imagem. Ele representa muito bem a amplitude do anime. A amplitude do anime é a amplitude do luto, a amplitude da perda, a amplitude de um cotidiano transformado de acordo com as intempéries, ou seja, com o inevitável, com aquilo que agride o seu cotidiano e é meio que uma força natural. A morte é uma força natural e o anime, a amplitude dele é a tragédia dos pais da Oko morrerem e ela ficar sozinha no mundo, sozinha entre aspas, porque ela vai morar com a avó e ela vai herdar a pousada. Então a amplitude dela vai ser o novo cotidiano, a nova realidade da Oko. A Oko
tendo todo um processo psicológico de superação do luto. Então o anime, ele é totalmente, bom, ele é introspectivo nesse sentido de lidar com o luto, mas ele é, qual o oposto de introspectivo? Ah, não lembro, acho que é espontâneo, não. Ah, não lembro, mas enfim, ele não é introspectivo, ele é o contrário introspectivo no sentido de que o ambiente é a amplitude do cenário, e essa amplitude do cenário é aquilo que dá, é a possibilidade da Oko superar internamente o seu grande trauma. Daí tem vários personagens, como os fantasmas. A amplitude é sobrenatural, ela é uma amplitude de fantasia, fantasia realista. Tem o Makoto, fantasma, tem a Mia, fantasma, tem o Suzuki, que é um yokai. Tem a Matsuki, que é a outra dona de hospedagem, de hospedaria. Então a amplitude desse anime é a vida de um adolescente após um grande cataclismo na sua vida, um grande tragédia na sua vida. Só que aí tem essa amplitude do luto através da transição da vida e da morte. Então o luto, ele é meio que ilustrado pela morte e pela vida. A morte é ilustrada pelos fantasmas, pelos aqueles que já foram, pelos fantasmas dos pais, da Uriko, da Oko também, porque elas estão presentes no anime, e por toda essa carga de um grande problema, um grande desafio, no caso desafio no sentido de luto, né? Um desafio de dor, de sofrimento, e essa dor sendo suplantada pelas novas realidades, pela vida se desdobrando, e pelos fantasmas e pelos traumas se tornando cicatrizes, mas meio que sendo abandonados também. Então a amplitude nada mais é do que o processo de luto da Oko. E é isso o anime. E ele é bem executado. O filme é bem executado, no sentido de pelo menos esse tema central, ele é bem executado. Outras coisas ele não é tão bom. É um filme mediano em muitas outras coisas. Mas o plot central, que é esse processo da Oko perder os pais, ela vê o luto no outro, ela vê o luto, não necessariamente o luto, porque a Seiko, que é a melhor amiga dela no filme, ela não tem realmente um luto. Mas depois ela tem que enfrentar o cara que sem querer matou os pais dela, é bem brutal. Então tem todo esse esquema do processo, e a amplitude do anime se dá exatamente nesse amadurecimento através do sofrimento e através do expurgo, né, através da superação do sofrimento junto aos seus amigos, aos seus pares, e representado também por pares fantásticos como os fantasmas e o yokai que tem no filme, né? Então é um pouco complicado, a amplitude nesse anime é difícil de falar, eu sei que ficou um pouco confuso aqui, ficou no mínimo ambíguo em alguns pontos, mas realmente é essa, uma amplitude sentimental, uma amplitude de transição, ao contrário do filme anterior, que é uma amplitude de comportamento em relação ao preconceito, em relação à moral, em relação a novos paradigmas existenciais, de acordo com novas circunstâncias não destrutivas, mas circunstâncias de evolução para o futuro. Aqui é uma amplitude de passado, uma amplitude de curar feridas, de suplantar o sofrimento com novas emoções, com novas possibilidades de prosperidade no futuro. Mas é um anime que volta-se para o passado. É um anime que volta-se para curar toda essa aflição que a Oko tem. Então eu diria mais ou menos nisso, voltando entre esse debate entre o Eevee no Jikan e o Akaokami Wa. É um pouco difícil, é um pouco difícil. O anime não é tão simples assim. Esse tema de amplitude, ele não é tão encaixado assim. Mas você pode sim ler desse jeito. E eu tô me esforçando pra ler. Bom, faz parte, né? Tem que me esforçar. Indo pro nosso último anime, Tenki no Ko. Que é o Weathering With You, né? Em inglês, Weathering, não sei. Com você, o tempo com você. Temos aqui a protagonista, que eu vou ver o nome dela, que é Hina, né? É Hina. Protagonista Hina. Qual a amplitude de Tenki no Ko? A amplitude de Tenki no Ko é um caos. Primeiro, ela é uma amplitude divina, onde você tem os elementais temporais regulando o tempo, regulando a atmosfera, regulando o clima. Então tem essa amplitude, e é uma amplitude focada no relacionamento de rebeldia adolescente, eu diria, e também de luto adolescente, de trauma adolescente, onde a Hina, por exemplo, ela tem o problema de ter perdido a mãe, ela não tem pai, ela só tem a mãe, ela perdeu a mãe. Então agora ela tá com o irmão, tem que cuidar do irmão. Então tem todo esse esquema, amplitude emocional dela, de superação disso,
a amplitude dela, ganhar um poder divino, porque sim, e se tornar uma espécie de menina sol, uma menina que controla o tempo, porque sim. Isso é meio que o pano de fundo para dar gatilho para ela controlar uma anomalia temporal do clima que está se corrigindo, porque sim. E a amplitude do filme é realmente caótica, porque esse filme é ruim. Sendo bem sincero. É, como vocês podem ver, o filme tem muito racha. É, não encaixa, as coisas não encaixam. E tem uma amplitude do Rodaka, que é um rebelde que, por algum motivo, estava puto com a vida adolescente, resolveu ir para Tóquio para mudar a vida dele, para ser independente, para ser, sei lá. E nisso ele tem um monte de dificuldade porque ele é um pirralho tentando viver como um adulto, que é um monte de problema que ele ganha. Então, a amplitude desse anime é resolver o relacionamento afetivo da Hina com o Rodaka, só que o relacionamento afetivo dele só pode ser resolvido se ele conseguir curar a Hina de deixar de ser uma sacerdotisa ou de deixar de ser uma espécie de amaldiçoada pelos elementais, pelas entidades temporais que dão para ela o poder de ser a menina sol, que dão o poder para ela ser a menina tempo. A menina controla o tempo e o clima. Controla mais ou menos, né? Ela controla um raio aqui, uma chuva ali, um sol ali. O poder dela nem é explicado, na verdade. E ela tem que rezar para o céu abrir, porque sim. Então, esse anime é complicado. Mas voltando, a amplitude dele é o novela mexicana do relacionamento afetivo entre um cara rebelde que vai para a capital, conhece uma mina que, por acaso, é uma divindade ou uma sacerdotisa. E nisso tem outros planos de fundo de amplitude que não são trabalhados, como o do Keisuke, como a da Natsumi, e entre outras coisas, porque o anime não é bom. O anime ele simplesmente enterra todos os outros plots para manter esse plot central que é a paixão Rodaka Hina. A amplitude dele é cindida e ela é problemática. Ele é um anime que ele não, ele poderia ter uma amplitude muito maior, por quê? Porque a chuva alaga Tóquio, literalmente vira uma Veneza, ou sei lá, um equivalente a isso, porque alaga totalmente. Os danos bilionários de prejuízo que Tóquio tem é incalculável. Tirando isso, que o anime não vai debater, porque ele escolheu dar os danos para que a Hina ficasse viva, é um egoísmo, né? A Hina tem que ficar na Terra, só que se ela ficar na Terra, o clima continua se regulando. O regular dele nada mais é do que traumatizar a população, traumatizar as pessoas e não parar de chover nunca. Quando ela vai digamos, o meio termo lá, que é o céu, a chuva para. Isso é engraçado também, a chuva para. E quando ela volta para a Terra, a chuva volta. Então, não estava regulando o clima porcaria nenhuma, porque se ela sacrificasse, o clima não ia continuar chovendo. Então é bizarro, mas enfim, roteiro furado. Voltando. A amplitude nesse anime é a amplitude sentimental de um namoro adolescente que tem que ser uma grande paixão, um grande romance, um grande alguma coisa, porque o filme quer que seja. Então ele te faz engolir isso, como eu falei na resenha do filme, tanto visual quanto na escrita. Então esse filme, como amplitude, é uma amplitude caótica. Temos a amplitude do primeiro, Vinojikan, que é uma amplitude ordenada, uma amplitude que vê o presente para lidar com o presente, para superar os preconceitos no presente. Tem a amplitude da Oko, no Aka Okamewa, onde é uma amplitude de superação do seu trauma, superação do seu luto. E temos aqui, no Tenki no Ko, a amplitude onde ela simplesmente é os elementais da chuva amaldiçoando uma menina, e essa menina se apaixonando por um menino. E esse menino do nada consegue, sabe-se lá como, através de um tore, de um portal, invadir o mundo dos espíritos e salvar a sacerdotisa que está amaldiçoada. E salvando a sacerdotisa, ele amaldiçoa Tóquio inteira, por tabela. Então a amplitude desse negócio é a busca pela sua amada, num pano de fundo que não deveria existir, que é um pano de fundo mitológico, estranho, fantasioso, de deuses do meio do mundo que amaldiçoam pessoas e dão poderes para as pessoas para elas se tornarem sacerdotisas temporais. E é dito no anime que existiram várias delas em vários momentos, que elas regulavam o tempo. Tudo isso jogado, porque não é explicado direito, e não se sabe se teve vários dilúvios ou whatever. O anime simplesmente usa isso como pano de roteiro. O roteiro é muito furado. Por isso que esse filme é ruim. Eu falei que ele é ruim. Mas voltando, a amplitude desse filme é essa. É a história de amor do Rodaka com a Hina.
Então temos aqui Yves Nogent-Kahn com amplitude pé no chão, funcional, de uma relação interpessoal com a tecnologia, com as IAs, com os novos conflitos, com o avanço das IAs na realidade humana. Temos aqui a amplitude sentimental da transição de uma infância para uma adolescência forçada, para um amadurecimento da Oco, desse menino também, que eu não lembro o nome agora, que é um personagem importante, que ele também tem que superar o trauma da mãe dele. Ele é um órfão também, a mãe dele morreu. Ele tem que superar o luto da mãe dele. É muito triste. E temos a amplitude de Tenki no Ko, que é uma bagunça. Literalmente uma bagunça. Foi mal, mas não é bom esse filme mesmo. Sério, não é bom. Por mais que seja uma história vendável e seja um Shinkai. Shinkai pisou na bola. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Esse foi um OCPFD com o tema de amplitude. Um tema dificílimo. Eu não sei nem porque eu comecei com esse tema. Eu quis falar dele porque eu achei que era interessante. Na hora de pôr em prática, não foi fácil. Mas deu como um ponto de vista de leitura e é válido. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até uma próxima trinca de 3 filmes com mais 3 animações. É isso aí. Obrigado mesmo. Até mais.